mundo que está falando com vocês, sou eu, sim, sou eu, o Bob Esponja. Isso mesmo, meus amiguinhos, acertou, aqui estou eu com meus óculos, olha só, eu sou um cientista do mal, loucaço, hein, loucaço! Ou será que eu vivi... Ou será que eu virei uma Boba Esponjinha, hein? Será que sou eu? Será que sou esse aqui? Será que sou eu? Ah, meus amiguinhos, eu estou aqui! E meus amiguinhos, hoje eu estou com os nossos amiguinhos Minions, meus amiguinhos. Aqui é a gangue dos amarelinhos, hein? Então vamos aprontar, Minions! Só tem uma coisa, tá, Minions? Eu não sou do mal, assim como o Gru. Então vamos lá, vamos. Quem chegar por último é a mulher do Gru. Vamos! Você está buzinando pra gente, moça? Deixa eu falar com você. Vem cá, sai do carro. Vem cá, vamos conversar um pouquinho. Vamos conversar um pouquinho. Não quero o seu carro, não, moça. Vem cá, moça. A gente só quer brincar com você, moça! Vem cá, moça! Que é isso? Oi. Nossa, que louco, tio! Que houve aqui, gente? Nossa, o que houve aqui que explodiu tudo? Vocês estão loucos! Ai, ai! Não, de novo não! Que é que tá fazendo isso, hein? Você aproveitou que eu fui atropelado! São Minions, vamos fazer algo malvado aqui. Aqui tá escrito, ó, não bloqueie as intersecções. Ou seja, são aqueles negócios da rua ali. Então você já sabe o que a gente tem que fazer. Vem cá, Minions, vem cá! Vamos bloquear tudo, nenhum carro passa. Lero, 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 ninguém vai passar daqui. Uou, ninguém vai passar daqui. Não, ninguém vai passar daqui! Ninguémzinho vai passar daqui, ninguém vai passar! Oi, moça, você está de olho em mim? Hein? Você está de olho em mim? Você quer falar comigo, moça? Vem cá, moça, volta aqui. Opa! Sumiu! E as moças sumiram daqui? O que houve por aqui, hein? Não sei. Beleza, meus amiguinhos. Chega aí que eu arranjei aqui a caranga pra gente. Então sobe aí, eu só não sei dirigir, tá, gente? Mas a gente dá um jeitinho aqui. Todo mundo sobe aí. Vamos. Nossa, ficou um pra trás, mas eu tenho que fazer, tá bom, meu amiguinho? Depois a gente volta pra te buscar. Nossa, ele virou um monstro! Foge, que ele virou um monstro! Ah, não! Nossa, que houve aqui? Por que a polícia tá atrás da gente? Foge, Minions! Os homens estão atrás da gente, Vai, foge! Aqui, ó! Chega aqui, sobe aqui! Ok, todo mundo fica quietinho aí, ó. Psh, fique quietinho, os Minions. Tadá! Você, sério que você está fumando? Você está prejudicando tudo aqui, seu feioso! Não é pra ficar fumando aqui, eu já falei, tá bom? Vamos lá, Minions, vocês estão prontos, que eu estou pronto, estão prontos! Vamos! Que louco, tio! Cuidado aí, cuidado, que eu tô passando! Ei, não, sai da frente, ônibus! Olha, se não é o nosso amigão, vocês também, meu amigão. Não! Só que não tem espaço pra você de novo, tá bom? Então a gente se vê por aí, beleza? Falou aí pra você, vamos, não, cachorrinho! Tem um cachorrinho aqui, olha só o au-au, vai, sai! Olha só o au-au, oi au-au, au-au. Oi au-au, tudo bem com você, au-au? Estou falando com você, au-au. Au-au. Vem aqui comigo, au-au, quer brincar com a gente, au-au? Você quer brincar com a gente, au-au? Au-au. Não foge da gente não, au-au! Vem cá, au-au, vem cá, vamos gente, vamos, vou pegar o au-au! Ei, você aí? Deixa eu subir um pouquinho aí, pera! Deixa eu subir aí, sobe. Isso, vai moça, dirige aí moça, não! Que você tá fazendo? E aí, manos, qual é que é aí? Ah não, sério que um tá bebendo, o outro tá fumando, é isso mesmo? É isso? Vagabundo! Mesmo? Seu cabeça, nossa! Que fome aqui? Nossa, o zumbi tá com RPG, que louco! Vocês estão atirando em nós aqui, seu feioso, é isso mesmo? É isso que eu faço com quem atira aqui na gente, nossa! Calmou? Tá calminho agora?
Não sei. Guarda isso, tá bom? Parece que tem uns quantos Minecraft Sons que são do mal, tá bom? Existem os Minecraft Sons do bem, mas também existem os Minecraft Sons do mal, tá bom? Então vamos caçar eles. Trabalho concluído. As manobras com a bicicletinha. Gostaram dessa manobra? Pedi com o Gary. Olha só, esse aqui é o Esponjinha Flip. Desculpa aí, ô Minionzinha. Esse aqui é o rolê louco do Lula Molusco. E pra terminar aqui, esse aqui é o seu siriguejo cheio do dinheirão. E olha só, hein? Gostaram? É. Olha lá, tem o Uau Uau lá, deixa eu brincar com o Uau Uau, vem cá, Uau Uau, você não vai fugir agora, Uau Uau. Oi, Uau Uau, tudo bem com você? Deixa a gente brincar com você, a gente só quer brincar com você, Uau Uau, Uau Uau, deixa a gente brincar com você. Vamos, Uau Uau, finge de morto. Aê, Uau Uau, olha só, finge de morto, isso, agora corre, Uau Uau, corre, Uau Uau, isso, gostei do Uau Uau.